umalisang hat no umagarda hetan amakareteten umalisang hat no umagarda hat hetan estragos total causa husirai lakan fera iha sábado fin semana iha suku lausi posto administrativo Aileu Vila. Os acontecimentos relacané, onde há muito incêndio, onde de repente há uma hiracané. Incêndio não acontece, onde de repente há iran husi uma lista hora em Melmut, há foi em Alastra, há uma selo. No on Vasco do Rosário Fátima sente triste, também uma lista hiracané foi em construir no inaugura e a fulan tolo bacoto, mas bem é tão desastre há iran hoto. Tuirnia incêndio não acontece, banira uma on no dia na insira há libur há a cerimônia ritual fera hurikai. Kurbe maybe de repente railakan bosu ai mosu uya uma kakulu kodi resulta uma walu etan estragos total. Sinto triste tamba suwo sambo nan tahan durante servisu durante kulan pitu nelaran servisu kolen acontecido de hanesa kurburu ak ni halo ame triste kurbe lokar halo primeiro maka di han fera hurikain huri halo piru ai hu segundo lokrai kian huri be Hamiti fila fali pe la bele mara. Kala hudi halu ma fuku. Ita nema sida toba ihe la rohan a kontisteu. Ika be tuki de hobalo. Se fisuka la usi Adelaide de Carvalho hateten. Incendio ne causa usi natureza, ma imbe anesa na autoridade comunitaria recolha ona dados, ori apresenta ba direção de gestão risco de desastre, ori bele fu apoio. Fote dados balo mbe makusi desastre que acontece ia uma lição hira né ia uma walu uma lição hat ou não mas uma neve maga então ia comunicar ser hela bato cuidar uma hat né minha motivo de ai ha né neta na bela na rancoria né neta pela falou natureza né focal point de DMC município Aileu Salvador de Andrade confirma apoio do governo for tu herdários nebe recolha husi vítimas hira. E a Fatinha Nessa, diretora aprovisionamento do município Aileu Exílio Aleixo Hateten. Apoio no bem governo for, lá os ato recupera, mas bem ato tudo de família vítima sira. Mas bem quando uma lista no bem estragos, se canaliza para o secretário de Estado, Arte e Cultura. Apoio se remendo que está ralo nene, está fonte de dados, tuirre família. Agora, ainda bem, ainda tinha uma lista e a secretária de Estado também que a competência de uma arte e cultura. Né? A nessa autoridade ainda compromete que a gente se realiza dados para ver uma vida, né? Especial um balanço de uma. Para ir junto com muito que está canal, a secretária de Estado também que a competência se revela entender. Enquanto o incêndio não acontece, e a sábado, fim da semana, né? Na segunda-feira, né? Equipas estão em risco de desastre no município e ali o toqueira se afate, onde for apoio à emergência, para vítimas irá. Enquanto uma lista não é a Ihan, a Nessan, uma lista em Bauru, ao Sumau, Horai, Malmut, no Malkai, e inclui uma guarda hat, não é uma Wansira, ela, onde é em família Sira. Husi, município Aileu, Tome Fernandes, RTTL.